O influenciador Júnior Caldeirão decidiu tomar a casa da mãe. Esta semana, Júnior Caldeirão, influenciador digital que conta com mais de 15 milhões de seguidores nas redes sociais, desabou sobre como vem sendo tratado pela mãe. Ele revelou que a mãe não acredita que ele sofreu abuso sexual quando mais jovem, de uma pessoa da família, e ainda ficou desdenhando da casa que ele deu para ela. A mãe falou que ele deu porque quis e nunca pediu nada ao Júnior. Júnior então resolveu tomar a casa da mãe, pois segundo ele, uma coisa que ele não tolera é ingratidão. Júnior Caldeirão disse que já foi com sua advogada para começar o processo de tomada do imóvel. E você aí que está assistindo, concorda com a decisão do Júnior? Se inscreva no canal e diga nos comentários se você concorda ou discorda do Júnior Caldeirão em tomar essa casa. Até o próximo vídeo. Falou que tudo que eu fiz foi porque ela não pediu, era eu oferecendo. Gente, eu não preciso nem falar nada, né? Eu ofereci então. Já que eu não me pediram nada, era eu que estava oferecendo, então vou, já falei com minha advogada, vou entrar com ação e vou tomar a casa, que foi caríssima. Vou entrar com ação lá, vou fazer todo o processo, vou pegar a casa, vou vender a casa e vou dar para alguém que realmente está precisando e futuramente vai me ser grato. Porque se tem uma coisa que eu não tolero é ingratidão.